Bom dia a todos. Queria aqui cumprimentar a todos os meus pares em nome do vereador Lauro. Queria aqui desejar ao nosso colega Capiche uma ampla recuperação, que ele possa estar aqui o mais breve possível, contribuindo com essa Casa de Leis. Queria aqui cumprimentar a nobre vereadora da cidade de Seringueiras. Obrigado pela visita. Seja bem-vinda à nossa cidade. Queria aqui, presidente, iniciar meu discurso lembrando que hoje é o dia do médico, né? Então, em nome do meu filho, Carlos Eduardo Moreira, médico psiquiatra, queria cumprimentar e abraçar todos os médicos por essa nobre profissão que visa aí dar conforto e qualidade de vida, restabelecimento da saúde a toda a nossa população. Queria aqui, presidente, fazer uma cobrança aqui ao Executivo, que eu estive lá semana passada na Avenida Ideval José Brasil, ali próximo à Malaquita, ali próximo ao Anel Viário, porque desde que houve aquele aterramento ali, naquela região do Anel Viário, na desembocadura ali para Malaquita, existe uma água que não está conseguindo fluir naquele aterro ali, e está invadindo algumas casas. Então, eu fui lá, a pedido do seu Joaquim, do Matheus, visitar a casa do seu Joaquim, e onde a gente comprovou, de fato, a alagação que está brotando ali naquela região. Então, eu pedi ao secretário de obras aí, o Paulo, que atenda essa reivindicação nossa, que possa ir lá e resolver aquela situação que está muito fácil de resolver. Basta fazer a reabertura do córrego que passa ali, naquela baixada, né? Fazer a água fluir. Porque na casa ali da dona Grete, que é vizinha ali do seu Joaquim, a água chega a brotar da cerâmica. Então, tanto a umidade que está tendo ali naquelas residências. Então, fazer esse pedido aí à Secretaria de Obras para que resolva essa situação o mais breve possível, porque mal começou aí o nosso período chuvoso aqui em Cacoal. Queria aqui parabenizar a Secretaria de Educação pelo evento da semana passada, a véspera do Dia do Professor, onde foi otorgada ali uma moção de aplauso a alguns professores que se destacaram em levar conhecimento aos seus alunos, mesmo em época de pandemia. Então, foram 12 profissionais que tiveram essa honra, numa propositura do nosso presidente, João Pichek. Parabenizar, presidente, pela iniciativa, muito louvável, a gente reconhecer o trabalho dos profissionais da educação no tocante aí a levar conhecimento às nossas crianças, onde a gente percebeu, nos projetos que aqui foram expostos, né, de cada profissional daquele, a dedicação e a maestria em achar soluções para que o conhecimento chegasse aí aos seus alunos. Então, parabenizar aí a todos os profissionais, todos os professores que foram naquele dia lembrados, em nome deles, parabenizar todos os profissionais da educação de Cacoal. Falando um pouquinho agora de agricultura familiar, Pichek, queria aqui agradecer a parceria da Câmara aí na realização do primeiro seminário Pro-Cacau, que ocorreu lá no IFRO, numa realização do IFRO e do SEBRAE, com todos outros parceiros que nos ajudaram naquele evento. O evento ele teve como tema oportunidade de desenvolvimento de mercado, porque realmente é o que está acontecendo, está tendo uma oportunidade na questão do cacau, e Cacoal precisa realmente se organizar para que realmente possa usufruir desse segmento que está dando aí muita renda para o agricultor, a exemplo lá do Pará, que se organizou e está tendo um cacau muito forte, muito produtivo, está sendo exportado para todo mundo, né? Então, o que nós precisamos, na realidade, Fritz, é organização, é empenho das autoridades municipais e governamentais para que isso venha a acontecer. Então, estamos trabalhando para isso, a Câmara está sendo
parceira de toda essa situação. Queria aqui parabenizar e agradecer a presença do Toninho de Jesus, que esteve lá colaborando com o evento, o Paulo Henrique, e o João Paulo Pichek, que teve a oportunidade de uso da fala também, e agradeceu aí todo o empenho dos organizadores. Vereador. Pois não, presidente. Concedo uma parte? Pois não. Quero aqui, de antemão, mais uma vez, parabenizar a Vossa Excelência. Com certeza foi um encontro maravilhoso, no qual foi trazido, né, vários temas ali ligados ao cacau, vários conhecimentos, vários palestrantes, e com a presença também do secretário da Agricultura, o Padovani, né, a equipe da Emater, né, a própria IFRO. Quero aqui também, né, parabenizar a todos envolvidos, né? Vi que tinha alguns assessores lá também, de alguns vereadores lá envolvidos, e com certeza isso só aconteceu quando realmente todos resolveram realmente abraçar a causa. Então, parabéns pela frente que o senhor vem tomando aí em relação ao cacau. Obrigado, presidente. Queria aqui agradecer a todos realmente que colaboraram. Tivemos a assessora do vereador Paulinho nos ajudando a equipe de cozinha, a Néia, o Bogoni, a Daiane. Tivemos outros assessores também, acho que do vereador Paulo Henrique, se não me engano. É isso, né? Agradecer muito mesmo, porque foram as pessoas que viabilizaram o almoço lá, para que todas as pessoas que estiveram lá, mais de 200 pessoas, buscando conhecimento aí para a cultura do cacau. Então, não posso deixar de agradecer, Cheque, o governo do estado de Rondônia, na pessoa do Padovani, que chegou lá às 7h30, saiu meio-dia, ouviu todas as palestras, não foi um evento político, foi um evento técnico, então as falas das autoridades foram mínimas, né, o essencial mesmo para valorizar o evento, mas o Padovani ficou lá das 7h30 até o meio-dia, absorvendo todo aquele conhecimento, que na fala dele foi em pegar aquele conhecimento e transmitir aí para o estado todo, porque ele era uma autoridade de café, mas de cacau ainda ele está aprendendo. Então, agradecer a presença do Padovani e de toda a equipe do governo de Rondônia. Agradecer também a presença lá do prefeito, do Fúria, do vice-prefeito, Cássio Góes, que estiveram lá também prestigiando o evento, o secretário da Agricultura, o Alcides, também que deu todo o apoio ao evento, a equipe da Emater, que foram maravilhosas, trouxeram agricultores aqui de toda a IG, de toda a região de Cacoal, porque não nos iludamos, Paulinho, porque a gente só vai ser forte se a região for forte do cacau. Se Cacoal ficar isolado, Fritz, não funciona. Nós precisamos ter um mercado forte, um mercado regional. Quem sabe até as seringueiras também, fortalecendo aí a cultura do cacau, né, vereadora? Aí agradecer aí a SEAG, que já falei, a Embrapa, Idaron, Senar, que estiver lá com seus técnicos, a Câmara Setorial do Cacau, a Cacauron, recém-criada Associação dos Cacaicultores do Estado de Rondônia, cacaicultores e chocolateiros, o Sindicato Rural de Cacau, os agentes de crédito, Sicoob, Caixa Econômica, Banco do Brasil, Cressol, Banco da Amazônia, todos estiveram lá, falando um pouco dos seus produtos, o que tem para a agricultura familiar, o que tem de financiamento para o cacau. Então, se você está interessado em plantar cacau, se o seu problema é capital, procure esses agentes financeiros, porque existe um incentivo ao plantio do cacau, incentivo à agricultura familiar, com juros subsidiados pelo governo federal, que possa realmente alavancar essa cultura. Basta procurar a Emater, basta procurar os agentes de crédito, principalmente aí as cooperativas de crédito, né? Que você vai ter os recursos suficientes e eu tenho certeza que isso vai te trazer renda e prosperidade para a sua propriedade. Queria aqui fazer um agradecimento especial também ao supermercado Hipercentral, na pessoa de Ednilson, lá do Cacau Shopping, que viabilizou todo o café da manhã para essas 160 pessoas. Então, muito obrigado ao Hiper Central. E a gente só consegue avançar com essas parcerias, né? Então, agradecer a todos.
E aí um minutinho, presidente, eu peço para concluir. Romeu, só me cede a palavra. Pois não, vereador. Primeiramente, um bom dia, né? Não está na hora do meu discurso, acabei não falando, tá? Quero parabenizar mais uma vez, tá? Esse trabalho que eu estive lá presente, acompanhando todo momento, né? Do Pro Cacau no IFRO. E parabenizar a sua pessoa, a todas as entidades presentes no momento que estava lá, e com certeza. Um ponto que eu trouxe para mim, para a gente avançar mais dentro da agricultura, principalmente familiar, é que ali a gente teve vários palestrantes, e alguns deles realmente têm uma formação muito boa, a qual pode estar desenvolvendo até na, desde o começo do cultivo, da plantação, né? A Débora mesmo, com a sua palestra, foi bem pontual naquilo que realmente o agricultor precisava de ouvir. Parabenizar mais uma vez, tá? Isso é muito importante e a gente sabe o quanto avança dentro da agricultura, principalmente a agricultura familiar dentro do nosso município. Obrigado, Toninho. Você que é um parceiro nosso desse movimento, né? Sempre tem nos apoiado e aí é o seu segmento também. Eu tenho certeza que você ainda contribuirá muito ainda com toda essa demanda aí do cacau. Porque você também é da agricultura familiar. E mais, é da agricultura familiar e da ecologia também, que isso é muito importante. Não podemos fazer agricultura sem pensar no meio ambiente, sem pensar em água, em todo esse contexto. Só fazer um convite, presidente, eu acho que o senhor também vai fazer, mas assim, reforçar que esse final de semana estará acontecendo o sexto com café, ali na Praça Beira Rio. É uma realização do governo do estado de Rondônia, onde vai estar ali premiando os melhores cafés do estado de Rondônia. Então, vai ser do dia 20, 21 e 22. O evento é aberto, onde terá palestras, cursos, feiras, né, feiras de negócio. Um grande evento que o agricultor não pode perder. Tem que ir lá prestigiar e absorver esse conhecimento, entender o que está acontecendo, principalmente na cultura do café. E também saber que em Jaru, no mês de novembro, vai estar acontecendo também o primeiro com cacau. Também já é um olhar do governo do estado de Rondônia para essa cultura que é o cacau. No demais, presidente, acho que os 10 minutos foram muito curtinhos para mim hoje. Somente agradecer a paciência aí e desejar a todos uma boa semana.